Essa noite eu vou mudar o mundo. Pelo amor de Deus, em que ano nós estamos? A gente tá em 1991, depois de Cristo. Então me abraça forte e diz mais uma vez que já estamos. Nós temos que aproveitar essa chance e impedir que a sua vida seja algo miserável. Você tá me pedindo pra eu desistir dela? Não. Eu tô te dizendo o jeito de ficar com ela. Temos nosso. Eu não quero saber de nada. Helena vai te humilhar essa noite. Eu não posso amar um zero como você. Vamos voar, frango? Que porra é essa, cara? Você voltou, não voltou? Você é um gênio. Legal? E você queria roubar isso dele? Eu queria evitar tudo que vem depois. Eu vou ter que ficar sem te ver, fingindo que eu não sei o que eu sei. Eu vim do futuro. E eu tenho como provar. Diz que eu sou.